Olá, amigos. Um grande abraço a todos vocês. O meu nome é Márcia e hoje nós falaremos um pouco sobre o livro O Porquê da Vida, de Léon Denis. E Léon Denis, ele foi um dos principais continuadores na divulgação da doutrina espírita depois do desencarne de Allan Kardec. Então, juntamente com Gabriel Delany e Camille Flammarion, Léon Denis foi um grande divulgador da doutrina espírita. E ele foi o responsável para a divulgação da doutrina espírita aqui no nosso país, aqui no Brasil, porque ele manteve uma estreita ligação com a Federação Espírita Brasileira. E nesse livro dele, O Porquê da Vida, muito interessante, ele começa fazendo um questionamento. Qual o homem que nas horas de recolhimento já deixou de interrogar a natureza, deixou de interrogar o seu próprio coração para saber o segredo das coisas, para saber o porquê da vida, para descobrir a razão de ser do universo, por que que estamos aqui? E ele continua perguntando: onde está esse homem que não tem procurado conhecer os seus destinos? Coisas que todos nós queremos saber, né? Onde está esse homem que não quer erguer esse véu da morte, desvendar esse véu da morte, saber se Deus é uma ficção ou é uma realidade? Não há um ser humano, acreditamos, por mais indiferente que seja, que não tenha enfrentado algumas vezes esses dilemas, esses grandes problemas, essas grandes questões, essas grandes dúvidas. E a dificuldade de resolvê-los, a incoerência, a multiplicidade das teorias que derivam de cada religião, consequências deploráveis, sim, podemos dizer também, que decorrem da maior parte dos sistemas que nós já conhecemos, todo esse conjunto confuso vai fatigando o espírito humano e assim tem atirado esse homem ao ceticismo. Ele procura, quer saber, mas ele não está conseguindo. Então, ele prefere parar e tornar-se uma pessoa cética. Eu não acredito mais em nada, né? Mas, entretanto, ele tem a necessidade de saber. Esse homem, como todos nós, precisamos de esclarecimento. Nós precisamos daquela esperança que consola. Nós precisamos ter esse objetivo, ter uma certeza que guia e nos sustém. Por que que nós estamos aqui? O que que eu devo fazer? Qual que é a melhor atitude a tomar, né? Qual é o objetivo de eu estar aqui ou de estarmos todos aqui? Tudo o que começamos, tudo o que nós planejamos tem um objetivo. Ninguém faz nada sem ter um objetivo, né? Almejar algum sucesso, uma meta para alcançar. E nós nos preparamos para que tudo dê certo. Sempre na nossa vida, uma viagem, um plano para isso, um plano para aquilo, nós traçamos um objetivo, traçamos uma meta, sabemos que nós queremos e temos que chegar lá e nos preparamos para que tudo isso dê certo, para que não haja nenhuma interferência nesse nosso caminho, né? Se nós, aqui na nossa existência, fazemos isso, essa programação, essa meta e procuramos cumprir à risca, o que dirá de uma encarnação toda, não é? E a nossa encarnação, de cada um de nós, ela foi sim programada lá no plano espiritual. Nós participamos dessa programação, desse esboço. Pudemos dar sugestões, fomos orientados pelos nossos espíritos guias, pelos nossos protetores, aqueles que querem o nosso bem, o nosso sucesso. Então, houve um planejamento, houve um esboço e nós nos preparamos. Então, é para dar certo, né? Cumprindo toda aquela programação feita anteriormente lá no plano espiritual. E nós sabemos que jamais a necessidade da luz fez sentir-se de uma maneira tão imperiosa, tão contundente. Uma transformação imensa se opera no seio das sociedades humanas. Aqui nós fazemos uma parte. Vejam só, olha, jamais. Esse texto está nesse livro, O Porquê da Vida, do Léon Denis. Jamais a necessidade da luz fez-se sentir de um modo mais imperioso. Uma transformação imensa se opera no seio das sociedades humanas, hoje.
Nós estamos vivendo 2020 com esse problema, né? Essa oportunidade de nós nos melhorarmos. Esse livro, O Porquê da Vida, ele foi escrito em 1885 e já havia esse lembrete. Mas esse homem também, eles têm os meios sim de conhecer, todos nós temos, né? Esse homem tem a possibilidade de ver a verdade, desprender-se das trevas e inundá-lo com a sua luz benéfica, com todo o seu conhecimento. Mas para isso, ele tem que se afastar daqueles sistemas pré-concebidos, daquelas ideias impostas, né? Ele tem que ouvir o seu próprio coração, o seu próprio sentimento, escutar essa voz interior que fala para todos nós. Nós temos essa intuição, essa voz interior, né? E usar mesmo a razão, usar a voz da consciência. E o que importa saber antes de tudo é o que somos, da onde viemos e para onde vamos, quais são os nossos destinos. E esse é o ponto de partida, nós sabermos, olha, o que nós somos, de onde nós viemos, para onde vamos, quais são as possibilidades dos nossos destinos. Nós precisamos fixar um alvo para as nossas vidas e para lá caminharmos. Nós não podemos levantar de manhã sem saber como vai ser o nosso dia. Ah, vai ser, a Deus dará. O que acontecer está bom. Não, nós temos que fixar um alvo para o nosso dia, para a nossa semana, para a nossa vida. Nós temos que ter objetivos. Porque, olha, o verdadeiro incentivo de toda civilização está contido nessa frase: conforme for o ideal, assim é o homem. Então, tudo aquilo que é objetivo, eu vou me conduzir para que aquilo tudo dê certo. Então, conforme for o ideal, conforme for aquela minha meta, vai ser o homem. Meta boa, né? Um ideal nobre, um homem nobre, né? Um homem bom. Mas também já dissemos, né, que a dificuldade de resolver esses problemas, de entender todas essas questões, faz muitas vezes que as pessoas rejeitem. Então não entende, está tão complicado, está tão difícil, é melhor eu colocar embaixo do tapete. E isso não é uma atitude salutar, né? Nós nunca vamos crescer se nós ficarmos adiando, colocando os nossos problemas para baixo do tapete. Nós temos que enfrentá-los e tentar resolver, sim, né? A opinião da maioria das pessoas, nós percebemos, é vacilante, é indecisa, e isso vai contaminando. Nós também nos tornamos vacilantes, nós também nos tornamos indecisos, não é? E não é isso que a doutrina espírita quer de nós. Ela quer que nós usemos a razão e aprendemos sempre e mais, né? Então, nisso consiste o mal da época, essa indecisão, né? Essa época que causa perturbação a todos nós. Há um instinto de progresso. Dentro da doutrina espírita, o progresso é uma lei da natureza. Então, há esse instinto de progresso. Ele é uma lei natural. Nós queremos caminhar, mas para onde ir? É essa a dúvida da maioria. Estamos no caminho certo, né? Como fazer da melhor maneira possível? E ninguém pensa nisso o suficiente. Nós ouvimos falar, aceitamos sugestões, mas não paramos para nós refletirmos e entendermos qual é o melhor caminho para nós. O homem ignorante dos seus destinos, é semelhante àquele viajante que percorre maquinalmente a sua rota, o seu caminho, sem conhecer o ponto de partida nem o ponto de chegada. Ele vai indo, né? Multidão o conduz, não é? E nem mesmo ele sabe o motivo da sua viagem. Olha, nós não queremos ser essa pessoa completamente perdida, distraída, não sabemos o ponto de partida, não temos uma meta aonde chegarmos e muito menos saber o que acontece ali no meio do caminho, qual é o motivo, eu chegando lá eu vou fazer o quê, não é? Então, disso daí, dessa dúvida, dessa indecisão, deixar a vida nos levar, vamos falar dessa maneira, ele está sempre disposto a recuar,
ante o menor obstáculo. Tá ali no meio do caminho, não deu certo, eu volto, começo de novo, mas sem objetivo. E sem objetivo, sem meta, nós não conseguimos nada, não é? Então ele fica só perdendo tempo. E daí, olha, a encarnação vai se processando e ele perdendo tempo. Ele vai ter oportunidade de corrigir, vai, mas vai demorar. Vai demandar um outro tempo, uma outra encarnação, né? Então, o vácuo, a obscuridade de determinadas doutrinas religiosas, abusos também que algumas delas engendram, lançam muitos espíritos, muitas pessoas no materialismo. Não entendo, não concordo, não procuro estudar, então eu vou me tornar materialista, né? Eles ficam dispostos a acreditar que tudo acaba com a morte, né? E que o homem vai desaparecer no vácuo. Pensamento totalmente contrário à doutrina espírita, né? A doutrina espírita prega a nossa sobrevida. Nós continuamos a viver, né? Se a vida está circunscrita entre o berço, o nascimento e o túmulo, o desencarne, não é? Se as perspectivas da imortalidade não vêm esclarecer esse homem, não vêm dar a saber por que que ele está aqui, o motivo da sua existência, ele não tem outra lei que não seja dos seus instintos, dos seus apetites, dos seus gostos, não é? Não acredita na sobrevivência do espírito, na continuação, nós continuamos a nossa trajetória. Então, o que que acontece? Ele vai dar vazão aos seus instintos. Não adianta eu me regrar. O que que eu vou ganhar com isso? A negação da vida futura suprime, então, toda a sanção moral. Para que que eu vou procurar ser correto? Para que que eu vou ter um objetivo nobre? Tudo vai acabar mesmo para todo mundo da mesma maneira? É? Uma ideia equivocada, mas que muitos ainda têm, né? Assim, com essa ideia, todo ato bom ou mal, todo ato criminoso ou todo ato sublime termina com os mesmos resultados. Que adiantou eu seguir o caminho A correto? Que adiantou eu seguir o caminho B errado? Nós vamos terminar da mesma maneira, não é? É ilógico, insensato. Se tudo acaba com a morte, o ser humano não tem nenhum motivo para constranger-se, para conter os seus instintos, para se refrear, não é? A crença no nada, ao mesmo tempo que arruína toda a sanção moral, para que que eu vou me policiar, não é? Então, a crença no nada, ao mesmo tempo que arruína toda a sanção moral, ela deixa também de resolver um problema grande e que está no, nos nossos olhos, o problema da desigualdade das existências na parte que toca a diversidade que todos nós percebemos, diversidade das faculdades, diversidade das aptidões, diversidade das situações, diversidade dos méritos. Então, se nós acreditamos que não sobrevivemos, que não viemos, né, que começamos a nossa existência no berço, não acreditamos que tivemos vidas lá atrás, como que nós explicamos essas desigualdades que nós vemos no nosso dia a dia? Porque na mesma família, parentes, irmãos, nascidos da mesma carne, nascidos do mesmo sangue, eles diferem essencialmente em muitas coisas, a começar do ponto de vista. Um tem um enfoque X, o outro tem um enfoque Y, não é? Falando da parte física, um tem mais necessidades físicas, o outro tem uma saúde melhor, mais estável. Então, essas questões, essas desigualdades, elas são insolúveis para aqueles materialistas. Da mesma forma que para muitos crentes. Entretanto, nós vamos examiná-las sumariamente à luz da razão. Então, vamos ver por que dessas diversidades, por que nós não podemos ser materialistas, não é? Nós sabemos que não há efeito sem causa. Isso não precisa ser espírita para a gente saber isso, para a gente poder fazer essa afirmação. Sabemos que não há efeito sem causa. O nada não poderia produzir coisa alguma.
ponto pacífico para todo mundo, não é? Sabemos que não há efeito sem causa. O nada não poderia produzir alguma coisa. Relativamente ao nosso corpo humano, vamos analisar, digamos com mais exatidão, que os órgãos componentes dessa máquina admirável, o nosso coração, o nosso pulmão, o nosso rim, né, esses órgãos componentes da nossa máquina que fazem com que ela funcione, elas são, vamos assimilá-los como sendo rodas, né? Mas essas rodas, elas têm que ter algum ou alguma coisa que motive a funcionar, a trabalhar, não é? Então vamos comparar os nossos órgãos como sendo rodas incapazes de andar sem um motor. De se movimentar, de ter aquele batimento cardíaco, o pulmão fazer a sua, o seu movimento da respiração, da expiração e da inspiração. Tem que ter alguma coisa que motive aquela roda a trabalhar, não é? E esse motor, o que que é? É o nosso espírito, a nossa alma, não é? Nós chamamos a alma o espírito encarnado. Espírito quando nós já estamos desencarnados, livres dessa parte da matéria, dessa parte física. Então, esse motor que faz com que o órgão trabalhe, o coração pulse, o pulmão vibre, o rim exerça a sua função, filtre as nossas impurezas, as impurezas do nosso organismo, né? Então esse motor é a alma. Olha que interessante que comparação, né? Sem esse motor, sem essa alma, que seria o espírito, não há movimento. O coração, o pulmão, o rim e os outros órgãos seriam inertes. E um terceiro elemento, ele vem ligar ambos, essa roda e esse motor, transmitindo para o nosso organismo as ordens, não é? E esse elemento é o perispírito, a ligação entre um e outro. Então, entre o nosso espírito e a nossa matéria, nós temos o perispírito, uma matéria etérea que escapa aos nossos sentidos. O espírito, então, ele reside na matéria, está ali conosco, né? Como prisioneiro na cela. Olha que comparação bem lógica, né? O espírito reside na matéria, no nosso corpo, como prisioneiro está lá dentro da cela. Os sentidos, os nossos sentidos, o olfato, o tato, a audição, são como fendas, não é? Aberturas. A cela em que o prisioneiro está também não tem as suas grades, as suas fendas, as suas aberturas. Então, olha, nós também, os nossos sentidos são como se fossem essas fendas pelos quais nós temos as percepções, não é? Nos comunicamos com o mundo exterior. Mas, enquanto a matéria, a nossa parte física, ela vai declinando com o tempo. Cedo ou tarde, ela vai se enfraquecendo, ela vai se desagregando. O espírito não, o espírito aumenta o seu poder. Ele não tem esse comportamento nosso da matéria. A nossa matéria, se não acontecer nenhum acidente conosco e a gente tenha um desencarne jovem, ainda com saúde, através de um acidente, a matéria nossa não, ela vai declinando, ela vai perdendo as suas funções, ela vai enfraquecendo e ela vai se desagregando. O espírito, ao contrário, não, ele vai sempre aumentando o seu poder, ele vai se fortificando sempre, através da educação, através do conhecimento, através das experiências pelas quais vai passando. Então, ao ponto que, à medida que a matéria se desagrega, se enfraquece, o espírito não. O espírito sempre se enriquece, aumenta seu poder, se fortifica através da educação e através da experiência. O nosso corpo, ele não passa de um vestuário de empréstimo, vai servir para essa encarnação, depois não mais, não é? É uma forma passageira, então. É um instrumento pelo qual nós nos manifestamos, o nosso espírito se manifesta. É um instrumento para que a nossa alma, o nosso espírito tenha prosseguimento nesse mundo, tenha suas experiências nesse mundo encarnado, visando a depuração e visando o progresso, tá? A vida espiritual, que é a vida normal, verdadeira, sem fim, né?
Então, olha, a vida espiritual é a vida normal, verdadeira, sem fim. Assim, estabelecido em nós, né, na nossa mente, a existência de um princípio inteligente e racional, e nós temos isso, esse princípio inteligente e racional é o nosso espírito que comanda o nosso corpo. Então, estabelecido em nós a existência de um princípio inteligente e racional, o encadeamento das causas e dos efeitos, tudo tem a sua lógica, né? Para explicar a sua origem, é preciso que a gente remonte à fonte da onde vem tudo isso, né? E essa fonte, na pobre, na insuficiente linguagem humana, nós somos muito carentes ainda intelectualmente para darmos nome para as coisas, para nomearmos as coisas, né? Então, essa fonte de onde tudo se origina, na nossa pobre linguagem, linguagem insuficiente, é designada pelo nome de Deus. Deus, então, ele é o centro do qual convergem e onde vão terminar todas as potências do universo. Todas, gente, nós, animais, qualquer religião, aquela pessoa que mesmo não tem a religião, tudo vai para lá, não é? É o foco de que emana toda a ideia de justiça, toda a ideia de solidariedade, de amor. É o alvo comum para qual todos os seres se encaminham sem distinção, não é? Consciente ou inconscientemente disso. Nós estamos sendo levados a isso, né? E é dessas nossas ações, dessa nossa relação com o grande arquiteto dos mundos, que decorre a harmonia universal, a comunhão, a fraternidade, a maneira como nós nos relacionamos com esse grande arquiteto, com o nosso Deus que criou tudo isso, né? E para sermos então realmente irmãos, é necessário um pai comum. Isso é lógico. E esse pai só pode ser Deus, que nos criou a todos iguaizinhos, sem nenhum tipo de privilégio. E Deus, dirão alguns, né, tem sido apresentado às vezes sob uns aspectos tão estranhos, às vezes até odiosos pelos homens de seita, né, que o espírito moderno se desviou dele. Por isso as pessoas se afastam, porque não conseguem entender aquela ideia, não é? Mas que importam as divagações dessas pessoas que não procuram se aprofundar no conhecimento, né? Ouvem falar, não aceitam, distorcem às vezes aquelas verdades, né? Então, olha, que importam as divagações dessas pessoas que não procuram um conhecimento maior? Por quê? Pretender que Deus, onisciente, onipotente, o nosso Criador, o nosso Pai amoroso, possa ser rebaixado pelos intentos dos homens, pelas nossas ideias, equivale a dizer que o Monte Everest, que o Himalaia podem ser abalados pelo sopro de um mosquito. Uma comparação bem interessante, né? Como nós, humanos, que sabemos muito pouco nessa fase de evolução que nós estamos, nesse planeta de provas e expiações, nós vamos querer perturbar, nós vamos querer questionar Deus, né? É como se um simples mosquito conseguisse abalar, através de um sopro, o Monte Everest, que tem só 8.848 metros de altitude, o Himalaia, uma grande cordilheira que passa por cinco regiões, por cinco países, um simples sopro de um mosquito pudesse abalar esse monte grandioso. Então, nós não podemos, com a nossa descrença, com a nossa não concordar, abalar a realidade, né? Deus existe, o nosso Criador. A verdade, ela paira radiosa acima de tudo, de todas essas obscuridades teológicas. O fato de não conseguirmos explicar deriva do nosso pouco conhecimento, né? Mas que Deus é o nosso Pai, o nosso Criador, responsável por essa harmonia que nos cuida e cuida de todos, é fato. Nós devemos então tentar entender Deus, nós devemos então estudar Deus na majestade de suas obras. Ficou um pouco mais simples, não ficou? Nós não podemos entender Deus, ele é bem abstrato para o nosso conhecimento, mas nós devemos estudar, perceber,
tentar entender Deus através da majestade de suas obras. E olha que interessante, Leon Denis, no livro O Porquê da Vida. A hora que tudo repousa, quando a noite é transparente e o silêncio se estende sobre a terra adormecida, eleva o teu olhar e contempla o infinito dos céus. Nós precisamos parar e olhar o que está à nossa volta, que é tudo criação divina. Observemos também, olha, o nosso globo, a nossa terra, a nossa mãe que nos oferece tudo, essa grande nutriz da humanidade, que nos dá o alimento, que nos dá a vestimenta, que nos oferece tudo, né? Vejamos a harmonia dos seus contornos, vejamos os seus continentes, no seio dos quais as nações crescem, se multiplicam, né? Vejamos os seus vastos continentes, sempre em movimento. E tudo isso é coordenado. E não é coordenado por um homem. Por mais capacitado, por mais inteligente que seja esse ser, que seja esse homem, ele não tem esse poder. Não é? Vamos lá observar quando a noite é transparente e o silêncio invade. Vamos procurar aquelas estrelas que estão lá. Quem está cuidando? Quem está dispondo? Quem está permitindo tudo isso daí? Essa terra que nos oferece tudo, quem está cuidando? Os continentes, os mares sempre em movimento, alguém está cuidando de tudo isso, né? Notemos o renovamento das estações que revestem ora de verde, ora de branco, ora de dourado, não é? Conforme as estações do ano. Nós, homens, nós não temos esse poder de delimitar. Não, vem de quem? Vem de um ser superior, né? Vejamos a beleza de todos os seres vivos que povoam a Terra. Nós estamos falando de nós, né, humanos, mas vamos pensar todos os seres vivos, as aves, os insetos daquele minúsculo, né? Vamos pensar em todos os animais, que é uma enormidade de espécies, de diferenciações. Vamos pensar nas plantas. Quantas existem? Vamos pensar nas flores. Olha, tudo ser vivo que povoa a terra e sendo cuidado, não é? Vamos pensar nas folhas. E só para falar das folhas, tudo isso que eu já citei, ave, inseto, um animal, a planta, a flor, dentro de cada espécie é uma multiplicidade, não é? Só para falar de folhas, vamos observar se nós tivermos um jardim, cada planta tem uma folha completamente diferente, né? Nós pegamos plantas que têm folhas gigantescas, nós pegamos plantas que as folhas são minúsculas, delicadas, nós pegamos folhas que elas são lisinhas, nós pegamos folhas que a beirada é todinha trituradinha. Não é? Nós pegamos folhas que são desenhadas, parece uma renda. Então, olha, quem está cuidando de tudo isso? E não se mistura certinho. A espécie A tem esse tipo de folha. Essa espécie B tem esse tipo de folha. Não é? Quem cuida? Um ser humano? Não, não teria capacidade para isso. Né? Então, Deus cuidando de tudo. Cada um desse ser vivo. Nós humanos, os animais, os vegetais, tudo, cada um dos quais é uma obra maravilhosa, uma joia divina. Então nós devemos tratar cada ser vivo como uma joia divina, sim. E vamos nos observar a nós mesmos, né? Olha, voltando a falar dos nossos órgãos, tudo funcionando, não é? O mecanismo maravilhoso, completo dos sentidos. A possibilidade de dobrar os dedos, Deus não esquece nem de nos dotar dessa, eu falo preguinhas, para que a gente possa segurar, reter as coisas. Então, olha cada detalhe que não passa desapercebido. Estamos sendo cuidados? Estamos, sempre, sempre sim, né? Que gênio humano, então, poderia imitar essas obras-primas tão delicadas como são os olhos e os ouvidos? Os nossos olhos que nos permitem ver, admirar essa natureza, os nossos ouvidos
e nos permite ouvir uma conversa, ouvir uma música, não é? Olha que mecanismo delicado para isso. E quem que está cuidando de tudo isso, não é? Deus. Então vamos considerar todas essas coisas e vamos perguntar a razão ao nosso discernimento. Nesse ponto nós já chegamos, nós temos essa razão, nós temos essa capacidade de discernir, né? Então vamos perguntar se toda essa beleza, todo esse esplendor, toda essa harmonia podem resultar do acaso. De repente ficou tudo assim. E se mantém assim, sempre harmoniosamente. Então, olha, tudo isso, esse esplendor, essa harmonia, pode ser resultado do acaso, né? Ou não? Deveremos atribuir isso a uma causa inteligente presidindo a ordem do mundo e a evolução da vida. E nós temos, sim, olha, uma causa divina, uma causa inteligente presidindo a ordem do mundo e a evolução da vida. Nós estamos sendo cuidados, basta que a gente aceite e colabore com esse cuidado, né? Então, se Deus fez o mundo, replicam garbosamente, orgulhosamente, certos materialistas. Quem fez, portanto, Deus? Olha que interessante, se Deus fez o mundo, replicam garbosamente as pessoas materialistas. Quem fez, portanto, Deus? Mas tal objeção, ela é bem insensata, não é? Deus, ele não vem se adaptar à cadeia das criaturas. Ele não vem se adaptar às nossas ideias. Muito pelo contrário, nós que temos que chegar até ele, né? É o ser universal. Deus não tem limites no tempo. Deus não tem limites no espaço. Por isso, ele é infinito. E é eterno, né? Deus é a fonte e o princípio de toda a vida, vegetal, animal, todo. É por ele que se unem, ligam-se e se harmonizam todas as forças individuais, que são sem ele, que sem ele elas estariam insuladas, separadas e divergentes. Imagina várias forças sem um controle, sem uma direção inteligente. Sem uma direção justa, não é? Ocorreria o caos, não é? Abandonadas essas forças a si mesmos, né? Cada um querendo exercer o seu poder na hora que quisesse, sem nenhum controle. Então, abandonadas a si mesmas essas forças, não sendo regidas por uma lei, por uma vontade superior, elas só teriam produzido a confusão e o caos. Isso é lógico, né? Então, essas forças da natureza, elas estão sendo conduzidas por um ser maior, que nós denominamos Deus. A existência de um plano geral, de um alvo comum para o qual tende todas as potências do universo, prova a existência de uma causa, de uma inteligência suprema, que é Deus. E o Espiritismo, a nossa doutrina, ele nos traz como conceitos básicos a existência de Deus. Então, nós espíritas, o primeiro princípio, crer na existência de Deus, né? E o Espiritismo também nos traz como princípio básico a imortalidade. A nossa alma, o nosso espírito, não morre, ele foi criado e ele tem toda a sua trajetória até chegar àquele nível, àquela perfeição relativa, não é? O que morre é a nossa carne, o nosso corpo físico. Então, o Espiritismo tem como princípio a imortalidade da alma, a comunicação entre vivos e mortos, e nós sabemos disso, nós participamos de grupos mediúnicos onde há comunicação entre o nosso plano e o plano espiritual. Então, há essa possibilidade, sim. E o progresso infinito é o que o Espiritismo prega. Nós estamos sempre num crescendo. Sempre para melhor. Podemos ficar estacionados por um tempo? Podemos, depende da nossa vontade, mas nós somos sempre estimulados para o progresso infinito, para o progresso contínuo. Nós sempre vamos querer mais, perceber mais, não é? Então, ensinamentos, conceitos esses do Espiritismo que não são nada diferente daquele cristianismo primitivo.
daquele que Jesus nos trouxe, né? Só que desprendido daquelas formas de culto. Dentro da doutrina espírita, nós não temos nenhuma forma de culto, nenhuma forma de ritual, nenhum tipo de dogma, né? A doutrina espírita é completamente despojada de dogmas e de rituais, daquelas falsas interpretações, dos erros que os homens cometeram ao pregar, ao divulgar a palavra do Cristo, a filosofia do Cristo. Muitos erros foram cometidos, né? Palavras adulteradas, contextos adulterados, e o Espiritismo vem nos explicar melhor tudo isso. Entretanto, apesar do grande valor dessa doutrina, da doutrina espírita, o homem do século, profundamente cético, por quê? Porque ele está imbuído de muito preconceito ainda, né? Ele não teria ligado, dado importância a essa doutrina, se fatos não viessem corroborar essa doutrina, não acontecessem fatos para que ele parasse e pensasse. Então, assim, para abalar esse espírito humano superficial que nós estávamos, indiferentes, eram precisas manifestações materiais estrondosas, coisas que chocassem, para chamar a atenção, como se jogassem a verdade no nosso rosto, né? Eis porque, cerca do ano lá de 1850, mais ou menos por volta de 1850, em diferentes meios do planeta, né, em diferentes locais do planeta, móveis de todas as espécies começaram a ser agitados. E nós estudamos os fenômenos das mesas girantes que se movimentavam, respondiam questões, né? Soaram fortes pancadas nas paredes, corpos pesados começaram a se deslocar, os fenômenos que nós estudamos, que nós chamamos de poltergeist, né? Contradizendo as leis físicas, como que uma mesa sozinha ela se movimenta? Como que eu ouço uma pancada e não tem nada, ninguém provocando aquele som, né? Então, esses fatos históricos aconteceram e começaram assim de uma maneira chocante para abalar mesmo, para fazer com que a humanidade parasse e pensasse: alguma coisa diferente está acontecendo, existe alguma coisa além daquilo que nós estamos acostumados, não é? Então, teve essa fase grosseira de movimento, de barulho, das pancadas, dos fenômenos, não é? Mas depois eles foram se tornando mais inteligentes, ou chamou a atenção das pessoas. As pessoas se interessaram por aquele fenômeno. Daí os fatos psíquicos, psíquico vem do grego psique, que significa alma, né? Eles começaram a se suceder as manifestações de ordem física. Então, mais manifestações intelectuais do que físicas. Então, começaram a surgir aqueles médiuns escreventes, já era uma manifestação um pouco mais elaborada, não é sem aquela balbúrdia, se podemos assim dizer. Médiuns escreventes, oradores, sonâmbulos, curadores se revelaram, começaram a aparecer, começaram a surgir. Eles recebiam sempre, mecânica ou intuitivamente, inspirações, e a causa sempre estava acima deles. Eles sabiam que não era a ideia deles, que não era eles que estavam, a mão estava sendo usada, mas a ideia era passada para eles através de um espírito com uma certa evolução, não é? Então, através desses fenômenos, dessas mensagens que começaram a ser trazidas, tornou-se incontestável para todos aqueles que estavam observando, não é? E o preconceito começou a ser um pouco deixado um pouco de lado. Vamos começar a estudar. Alguma coisa diferente está acontecendo. Alguma coisa diferente existe. Então, assim apareceu para a humanidade essa nova doutrina, a doutrina espírita, apoiada por um lado naquelas tradições do passado, ou seja, né, na universalidade dos princípios que se encontram na origem de todas as religiões. E da maior parte das filosofias, nós encontramos essa universalidade de princípios, não é? Por outro lado, nos inumeráveis testemunhos psicológicos dos fatos que foram observados em todos os países por homens de todas as condições.
Então, os fatos começaram a acontecer e eles não escolheram determinado país, determinado continente. Não, em todos os países, em todos os continentes, começaram a surgir esses fatos. Primeiro, de uma maneira mais brusca, através da parte física, né? Barulho, levantamento de móveis. Depois, uma parte mais intelectual, mensagens escritas, mensagens psicofônicas faladas, não é? E daí, por homens de todas as condições, não foi escolhido um país, um continente, ou só as pessoas com condição X ou condição Y. Não, todas as pessoas que recebiam essas mensagens, elas não pertenciam a uma determinada classe, não tinham uma determinada cultura. Não era uniforme, cada um tinha a sua condição. E receberam justamente para isso, para universalizar esses ensinos. Então, se as religiões agonizam, se a velha fé parece que está desaparecendo, se a ciência ainda é impotente para fornecer a nós, homens, aquele material necessário para regular a nossa marcha, para melhorar a sociedade, nós vamos ficar tudo numa situação desesperadora? E a resposta da doutrina espírita é não. Não há motivo para essa situação desesperadora. Por quê? Uma doutrina de paz, uma doutrina de fraternidade, uma doutrina de progresso, desce a esse mundo humano superficial, não é? A esse mundo perturbado, desculpa, e vem apaziguar aqueles ódios selvagens, vem acalmar as paixões, vem ensinar a todos nós a solidariedade, o perdão, a bondade. A doutrina espírita está nos trazendo tudo isso, e principalmente nesse momento que nós estamos passando, com essa pandemia instalada, todas as pessoas com preocupações, a doutrina espírita vem, olha, apaziguar esse mundo perturbado, tá? Apaziguar ódios, desavenças, acalmar as paixões, ensinar a todos a solidariedade, o perdão e a bondade. Então, nós estamos sendo cutucados para que a gente exerça esses sentimentos altamente positivos, para que a gente melhore a condição da Terra, né? A doutrina que diz para todos, olha, vinde a mim, eu vos animarei, vos consolarei, vos tornarei mais doce a vida. E é tudo que nós queremos, né? Mais fáceis a coragem e a paciência, mais suportáveis as provas. Pela condição do nosso planeta de provas e expiações, todos nós temos coisas para ser provado, para ser espiado, né? Para serem espiadas. Mas não, olha, tornarei mais suportáveis essas provas, né? Povoarei de claridade o vosso caminho, o nosso caminho, obscuro, tortuoso ainda, porque nós nos encontramos meio que perdidos ainda, né? Aqueles que sofrem, eu venho trazer a esperança, a doutrina espírita. Aos que procuram, eu venho trazer a luz. Aos que duvidam, aos que se desesperam, ofereço a certeza da fé. E diz a todos, não é? Que nós devemos ser irmãos. Isso Jesus já falava. Amai-vos uns aos outros. E a doutrina espírita vem reforçar, vem dizer que nós devemos ser irmãos, ajudarmos mutuamente, nos sustentarmos na nossa marcha coletiva. Se eu for para frente, mas o meu colega, uma pessoa da minha relação, ou que não seja da minha relação, ficar lá atrás, o mundo não vai estar completo. Quando ele vai melhorar? Quando todos estiverem num patamar melhor. Então, olha, não adianta eu caminhar sozinha, né? Nós temos uma marcha coletiva. O que eu sei, eu tenho que ensinar. O que o outro sabe, eu tenho que ter como exemplo, né? Então, a marcha nossa é coletiva. Nós temos que nos dar a mão. O momento é de união, não é? O nosso alvo é mais elevado. Olha que nobre, né? É mais elevado que o dessa vida material e transitória. Não, nós queremos muito mais, né? Consiste nesse futuro espiritual que deve nos reunir todos como membro de uma só família. Vai acabar essa história de família, vai acabar essa história de nacionalidade, não é? De castas.
Nós somos todos iguais, né? E é um abrigo de inquietações, vai nos abrigar das inquietações, vai tranquilizar o nosso coração, nos abrigar das inquietações, nos abrigar das necessidades, de males inumeráveis que nós vemos graçar no nosso mundo atualmente, né? Então procuremos, portanto, merecer esse mundo novo. Tá? Merecer sempre esse mundo novo, por nossos esforços e por nosso trabalho. Se nós quisermos melhorar, vai sempre, né, nós vamos bater na mesma tecla. Não adianta eu ficar esperando o outro, né? Se eu chego nesse ponto, eu sei que eu tenho que melhorar e que eu posso melhorar, e nós sempre podemos, por melhor que nós estejamos, nós sempre temos um degrau a mais a subir. Essa escada, essa ascensão, ela é praticamente infinita. Então nós sempre temos mais o que conseguir. Sabendo disso, olha, vamos começar a nos esforçar. E como que é esse esforço, gente? Não vamos deixar para amanhã. Às vezes nós temos possibilidade de ajudar, às vezes nós temos possibilidade de trabalhar e nós menosprezamos. Ah, vamos deixar para amanhã, né? Nós somos muito comodistas ainda. Nós temos desculpas para não fazermos o bem. Nós somos convidados todos os dias para um trabalho. Todos os dias um convite bate à nossa porta. E nós sempre temos uma desculpa, não é? Então é aquela história: quem não quer, arruma sempre uma desculpa. Então nós falamos assim: não, agora eu não posso porque eu estou me preparando, eu estou estudando, porque eu tenho que prestar o vestibular, eu tenho que passar. Depois que nós passamos, nós não podemos, porque eu tenho que me dedicar até a minha formatura. Ah, depois eu tenho que me estabelecer no meu campo aí de trabalho, no meu mercado de trabalho, não posso. Agora tenho os filhos pequenos, eu também não posso, eu tenho que me dedicar a eles, né? O meu trabalho exige muito. E nós vamos postergando todas essas oportunidades de trabalho que nós temos. Então, olha, vamos procurar merecer essa melhora, esse mundo melhor, entender esse porquê, né, da vida, que nós estamos fazendo aqui, o que nós precisamos fazer aqui, através dos nossos esforços e através do nosso trabalho, né? E para finalizar, no dia então que for compreendida, que for praticada essa doutrina, a doutrina espírita, que é uma fonte inesgotável de consolações. E nós falamos que a doutrina espírita, ela não é uma doutrina salvadora, uma doutrina X ou Y. A doutrina espírita é uma doutrina consoladora, porque ela nos consola todos os males que nos afligem. Nós procuramos consolo dentro da doutrina espírita e ela vai nos abrir os olhos, né? Você está passando por isso, por isso, por isso ou por aquilo. No Livro dos Espíritos, o primeiro livro editado com relação à doutrina espírita, nós temos perguntas e respostas sobre todas as situações da nossa vida. Então, nós vamos lá e vamos encontrar as respostas, sim, né? Às vezes é até difícil nós aceitarmos aquela resposta, mas é a realidade. Então, a doutrina espírita é uma doutrina consoladora, né? Então, no dia em que for compreendida, que for praticada essa doutrina, que é uma fonte inesgotável de consolações, a humanidade será grande e forte. E é isso que nós queremos. Então a inveja, o ódio ficarão extintos. Por quê? São sentimentos negativos, né? O poderoso, sabendo que já foi fraco, que pode tornar a sê-lo, que a sua riqueza deve ser considerada como um empréstimo do Pai comum, do nosso Deus, né? Ele vai tornar-se mais caritativo, ele vai ajudar mais, vai ser mais afável com os seus irmãos menos favorecidos do que ele, não é? A ciência também, a nossa maravilhosa ciência que nos deu e nos dá tantas coisas boas, a ciência será mais completa, fecunda pela nova filosofia. Ela deixará de lado superstições, deixará de lado as trevas com muito mais conquistas positivas, né? Daí não haverá mais ateus ou céticos. Tudo vai ter a sua lógica. Todos vão ser crentes no melhor sentido da palavra, né?
Uma fé simples, uma fé bem racional, grandiosa, fraternal, olha que maravilha, fraternal, né? Se estenderá sobre todas as nações, fará cessar todos os ressentimentos, todas as rivalidades profundas. A Terra, nosso planeta, desembaraçada dos flagelos que a devoram, nós estamos vendo isso hoje, vale sempre a pena lembrar, né? A Terra, desembaraçada dos flagelos que a devoram, prosseguindo a sua ascensão moral, elevar-se-á cada vez mais na escala dos mundos, de mundo de provas e expiações, já para mundo de regeneração e continuando sempre o seu progresso. E é para isso que nós estamos aqui, o porquê da nossa vida. Agradeçamos então a Leon Denis por esse ensinamento maravilhoso. E eu agradeço a atenção de vocês, o tempo de vocês e que Jesus nos abençoe.